Ó, esse é o micro-ondas Philco, ó. Quando ligava ele ficava roncando, né? Um ronco bem alto. Brrr. Aí eu fui fazer uns testes aqui, testei capacitor, o trafo. Aí descobri que estava em curto essa peça aqui, ó. Daí eu peguei um outro micro-ondas que eu tinha, essa tomada, e peguei uma tomada velha que eu tinha, peguei as abraçadeiras, cortei o pino e conectei ali, ó. Agora tá funcionando, parou de roncar, saiu curto. É isso aí.